Salve, mano, começando aqui mais um vídeo, começando mais um domingão de edição de inscrito. Velho, eu tava sumido, tava resolvendo aqui uns problemas, não tinha como eu gravar, mas a gente estamos de volta. Mano, antes de começar o vídeo, eu peço a todos vocês, velho, se inscreve aí no canal, beleza? Deixa aquele like aí pra nós, mano, se inscreve também nos canais de parceiro que o link vai estar todo na descrição do vídeo. Se tu quer ter o som tocando aqui, velho, vou deixar também meu WhatsApp na descrição do vídeo. Tu grava teu som tocando lá, grava com o celular na horizontal, me manda e a gente passa aqui. Tá ok, mano? Mano, e hoje o som que toca é a Paredinha Abusada de Colônia do Gurgueia, Piauí, beleza? Eu não sei o nome do cara e também eu perdi as conversas com ele. Então é isso, velho. Se liga no vídeo, deixa aquele like, mano. E até a próxima. Valeu, fui! Black CDs, o rei da qualidade. Black CDs, o rei da qualidade. Pode aumentar, tá liberado, aumenta o som do seu paredão.